Olá pessoal! Sejam bem-vindos ao canal. Oferta de hoje é um colchão Ortobol solteiro espuma D20. O colchão de solteiro é feito com matéria-prima de primeira qualidade, sua espuma é 100% poliuretano, e ainda conta com densidade 20. Possui tecido misto em poliéster e viscose com tratamento antiácaros, antifungos e antialérgico. É aprovado pelo Inmetro e suporta até 65 kg, na hora de dormir tenha este conforto em sua cama. Por R$ 239,90. Link do produto na descrição.